Sexto capítulo da novelinha da Barbie. Ai, tô muito preocupado com a Valentina. A médica precisa vir cá falar alguma coisa. Bom, ela sofreu um trauma cerebral por ter ficado debaixo d'água por muito tempo. Então, por isso que nós tivemos que fazer uma cirurgia nela. A cirurgia ocorreu bem, mas eu não sei se ela vai voltar a ser a mesma, vai se lembrar das coisas. Só ela agora que pode decidir o futuro dela. Ai, meu Deus. Por que isso tem que acontecer só comigo? Doutora, posso visitá-la? Claro que sim. Você é a namorada dela? Quem dera. Olha o que fizeram com você. Minha pequena Valentina. Valentina, você não pode fazer isso comigo. Tum, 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 tum. O que foi? Por que que tá batendo? Seu coração tá caindo. Tá baixando, tá de 90. Tum. Não! Enfermeira! Socorro! Enfermeira! O que foi? O que foi? A Valentina, o coração dela parou de bater. Olha lá na máquina, enfermeira, faz alguma coisa. Ai, meu Deus. Chame os médicos. Ela vai morrer. E aí, o que aconteceu lá dentro? Sinto muito. Se você era parente dela, alguma coisa, ela não conseguiu resistir. O quê? Não! Eu posso visitá-la pela última vez? Pode sim, você pode visitá-la. Valentina, eu preciso confessar uma coisa, que desde a primeira vez que eu te vi, meu coração bateu por você. Meu coração bateu desesperadamente. E eu não consigo viver sem você. Você tem que dar um jeito de sobreviver. Você tem que dar um jeito. Por favor. Você tem que dar um jeito. Ai, se tivesse uma fada mágica que pudesse nos ajudar, eu ia adorar. Valentina. Fala comigo, Valentina. Trim. Isso? Que zoada é essa? Olá, eu sou a fada do amor. E por que que você está aqui? Por que eu não chamei você? O seu amor, o amor que você sente por Valentina e o amor que Valentina sempre sente por você é muito forte. E me trouxe até aqui. Por isso, eu vou realizar seu pedido de trazê-la de volta, mas com uma condição. Você podia abrir mão de tudo. Você podia abrir mão de tudo para salvar a vida de sua amada? O que você quer dizer com isso? Abrir mão de tudo, como assim? Você é o príncipe de Tidan. Você não sabe disso? Não, eu não sei de nada de príncipe de Tidan. Seus poderes são incríveis. Por você ser o príncipe de Tidan. O filho de Tidan.
Você tem um poder imenso. Você abriria a mão dos seus poderes para poder salvar a Valentina? Eu abriria a mão até da minha vida se fosse preciso, porque eu amo a Valentina. Então faça alguma coisa rápida antes que ela morra. Você não entendeu que ela já está morta? Pois eu vou realizar seu desejo. Mas você nunca terá seus poderes. Tim! Pronto. Adeus, príncipe de Tidã. Adeus, fada do amor. Natalino, o que foi que aconteceu? Você morreu. Como assim eu morri se eu tô aqui falando com você? É, você tá falando comigo porque eu abri mão dos meus poderes por você, Valentina. Como assim? Que poder você tem? Eu tenho poderes que você nem imagina. É uma longa história, depois eu te explico. Agora eu quero que você me dê um abraço. Ai, Natalino. Será que você ia aceitar sair comigo hoje à noite? Claro que sim, eu sempre quis sair com você. Pega lá, Draco. Eu vou amar na caixa. Então eu te espero à noite. À noite. Tchau. E espero que você fique mais melhor do que tá. Não perca o 7º capítulo da novelinha da Barbie.